Tá errado agora. É? Nós vamos para onde agora? Com quem agora? Nós vamos com o Rogério Fernandes, que tem informação para nós. Rogério, o que é que você traz de detalhe para nós de que matéria agora, Rogério? Ciro, nós temos inicialmente duas informações. A primeira, você até comentou também com todos os telespectadores do Patrulha, com relação a um túnel que foi encontrado em Mossoró, na penitenciária agrícola Mário Negócio, que ali é mais da RN-015, lá na capital do Oeste, após uma revista ontem feita de surpresa pelos agentes penitenciários. Muitas coisas vazam em presídio, você sabe disso, mas essa funcionou. Um túnel foi encontrado com 37 metros, enorme, portanto, a gente está vendo aí as imagens, um túnel que foi encontrado em um dos pavilhões. E em outro pavilhão, eles encontraram facas artesanais, um farto material, que isso termina sendo usado dentro do presídio para matar em algumas rebeliões. Então os agentes penitenciários encontraram isso aí. Cerca de 150 detentos poderiam ter fugido se essa fuga não fosse abortada, o que aconteceu ontem à tarde na penitenciária agrícola Mário Negócio em Mossoró, que você também conhece, já fez, tenho certeza, algumas matérias por lá. Agora tem uma outra informação também, Ciro, é que aqui em Pureza, bem próximo aqui de Natal, um jovem foi assassinado. Ele foi identificado como o Alisson Danili. O Alisson Danili é um nome um pouco complicado. Dois homens chegaram de moto e fizeram vários disparos, pegando um adolescente de surpresa. A polícia acredita que essa morte, como tantas outras que nós estamos vendo aqui em Natal, na região metropolitana, no interior do estado, tem alguma relação com o famoso acerto de contas com o tráfico de drogas. Agora, nós vamos voltar com o repórter Jackson Damasceno, que tem outras informações. Jackson, você. Oi, Rogério. Eu estou aqui na praça que Papinha pediu para eu visitar. Esse busto aqui é um busto do ministro Aloysio Alves, inaugurado em 2008, exatamente pelo prefeito Carlos Eduardo e pelo secretário Ranieri, o fiel escudeiro do prefeito Carlos Eduardo. O problema, uma bela homenagem, um dos grandes políticos do estado, o problema é que a homenagem ficou no busto, Rogério, porque, ó, olha como é que tá, bicho, olha como é que tá isso aqui, velho. Olha o lixo dessa praça. Como é que crianças brincam aqui? Como é que isso aqui é uma área de lazer? Há quanto tempo não passa uma limpeza nessa praça aqui, parceiro? Olha só, bicho. Montanha de lixo, olha só. Ah, que falta de cuidado, né? Montanha de poda aqui, velho. Olha isso aqui, cara. Tudo isso aqui na praça Aloysio Alves. Olha o que acontece. Com o abandono do poder público, a malandragem se apossa. Onde o poder público não se faz presente, a malandragem toma conta. E aí o que acontece? Aqui, bicho, infelizmente, na parte da noite, a malandragem toma conta. Aqui é uma situação seríssima. Ninguém consegue se divertir nessa praça. Deixa eu conversar com o Heron, que é um dos moradores aqui da comunidade. Aliás, comunidade aqui ótima, viu, Ciro? Viu, Rogério? O pessoal mandou beijo, mandou cheiro. Eu vim andando do CDCE pra cá, quase que eu não consigo chegar. Que as idosas me beijavam, me abraçavam, mandavam beijo pro Ciro. E o pessoal aqui é muito carinhoso. Ô, Heron, essa praça aqui, complicada a situação dela, né? Boa tarde. Essa praça aqui, meu amigo, você tá vendo a situação aí, o abandono total. Aqui, vem pra cá. Aqui, a sujeira tá, como você tá vendo aí, aqui nós vivemos abandonado, nós não temos segurança, aqui o pessoal caminha à tardezinha, 4 horas da tarde, começa a caminhar, até mais ou menos 8, 9 horas. E o que acontece? Segurança também não existe, porque aqui o pessoal caminhando, fazendo fisca e os cabas fumando maconha, vive abandonado. Então a gente pede à prefeitura que olhe pela nossa comunidade, que olhe pela nossa praça aqui, pela Cidade da Esperança, que é onde nós temos aqui muitas pessoas de bem, muitas pessoas fiéis, que tem Deus no coração e precisa de ajuda nesse termo. Beleza, beleza, Heron, obrigado. Fazer um apelo também ao secretário Ranieri, que sempre atende aos pedidos da TV Ponta Negra, o pessoal da secretaria. Não, não é, mas eu digo porque foi o Ranieri que fez o busto da Luiz Alves e continua sendo escudeiro e auxiliar do prefeito Carlos Eduardo. Ele possa fazer alguma mobilização aí para dar uma organizada nessa praça, porque não dá para ficar. É uma das principais praças da Cidade da Esperança e a situação tá complicada. Eu faço um apelo de boa mesmo, manda aqui para cá, dá uma varrida aqui e eu tenho o maior gosto de mostrar aqui ao vivo, amanhã, a limpeza da Praça Aloysio Alves. Eu volto pro estúdio. Ciro Robinson, você tá aí, não? Tá aí. Não é só os caras fumando maconha, não. Tem os caras vendendo droga aí à noite também.
vendendo drogas. É exatamente isso. A Luizo Alves. Praça Luizo Alves, tão sofrida. Tão sofrida. Pois não.